Eu estou aqui dentro de um galpão, subi em cima de um ônibus. Só para vocês entenderem, esses ônibus aqui foram comprados em 2014, todos zero quilômetro, foram entregues pelo governo anterior. Estão aqui escondidos dentro desse galpão. Agora, por quê? Pois esse galpão será de quem? Quem é o proprietário desse galpão? Vou mostrar para vocês ali agora coisas destruídas que estão jogadas aqui. Carteiras. Prestem atenção, pessoal. Carteiras de escolas estão aqui jogadas fora. Isso aqui é uma denúncia que mandaram pra gente. Goiano, vão dar fim nos ônibus. Vão fazer o que com esses ônibus? Vão ler no ar? Isso aqui são os ônibus da Secretaria de Educação. Isso aqui é onde está o dinheiro da nossa educação. Veja você aqui dentro do ônibus. Olha a situação desse ônibus, gente. Isso aqui é onde está o dinheiro público. Aonde anda o dinheiro da nossa cidade. Olha só. Isso aqui é tudo material para estar dentro das escolas, dentro das creches. Nós estávamos reformando as escolas. Por que que esse material? Por que que as crianças têm que usar aquelas cadeiras horríveis, deterioradas, igual já mostrei várias vezes? E por que que esses ônibus estão aqui escondidos? Fundeb, olha aqui, olha. Olha aí, ó, Ministério da Educação. E aí, vocês vão me dizer o quê? Falem pra mim. Aonde tá? Quem é o responsável por isso aqui? O ônibus é... Olha aí, sem motor. Pra cadeirante, olha aqui onde tem uma cadeira de roda. Ônibus sem motor. Ministério Público, a gente não dá conta mais. São demandas e mais demandas. Denúncias e mais denúncias. Nós vamos para onde? Tudo zero quilômetro, zero, zero. No adesivo. No adesivo. E esse ônibus aí? Por que que isso aqui tá dessa forma? Esse ônibus que pegou fogo? Aonde foi? Quem foi? Por que que isso aqui pegou fogo? E tá aqui. O dinheiro que veio do governo federal, que é junção com o nosso governo, com... Olha aqui o que que é aquilo ali, ó. Nós mostramos agora alguma situação aqui para essas coisas de creche. Olha o tanto de caixa. Para vocês entenderem a dimensão disso aqui. 33 ônibus. 33. Quantos mais depósitos desse aqui estão escondidos aí nessa cidade? Quantos mais? Quantos milhões estão jogados aqui? O prédio não tem uma placa sequer que aqui funciona uma repartição pública, né? Que aqui funciona um depósito. Karting do Parauapeba. Isso aqui não é prefeitura, não. Cadê a placa da prefeitura? Cadê as cores da prefeitura aqui? Fala pra mim, cadê? Por que que é que isso aqui está jogado nesse dedo aqui? Eu vou atrás pra saber, fazer todo esse levantamento. E você, Luiz Vieira, você, José Leal, vocês vão ter que responder pra essa comunidade por que isso aqui tem jogado fora. Por que que esconderam esses ônibus aqui nesse galpão? Por que que vocês tiraram esses ônibus aqui lá daquela garagem? Vocês conseguem me responder? Por que que vocês tiraram esses ônibus aqui que estavam lá naquela garagem e trouxeram pra cá? Esconderam aqui nesse galpão.